Sinta-se em casa, Marcelo. Obrigado, mas eu prefiro que me chame de Santiago. Esse é o meu nome agora. Tá, eu vou tentar. Acontece que é muito difícil chamar você de outra forma. Quer levar a sua mala pro quarto? Depois. É que eu ainda não decidi se vou ficar aqui. Claro, eu entendo. Senta aí, por favor. É muito difícil ver você e acreditar que perdeu a memória. Imagina como tem sido para mim. Já são 3 anos que eu continuo vivendo nas trevas. Foi um acidente que me arrancou todas as lembranças. Eu sei, o acidente no qual todos pensamos que você tinha morrido. Eu imagino. Quando eu acordei no leito daquele hospital, não consegui me lembrar de absolutamente nada. Nem mesmo do seu nome? Nada, Ramiro. Para você ter ideia, para mim foi como voltar a nascer. Passei mais de 1 ano em reabilitação. Tive que aprender tudo de novo como uma criança. Desde falar, caminhar, até inventar uma nova vida como Santiago Garcia. Pois é, eu não imagino o Marcelo Salvaterra trabalhando num táxi. Quem te disse que eu sou taxista? O Isaac. Ele tinha me falado do amigo dele, Santiago. Só que eu nunca imaginei que se tratasse de você. O que o senhor está dizendo é impossível. Escuta bem, Ramiro. Se eu estou fazendo isso, é pelo grande amor que a minha neta sempre sentiu por você. Esse homem não é o que você pensa. Ele está por trás da morte da Gina. Não, isso é mentira. O Marcelo não teve nada a ver. Eu não entendo por que o senhor afirma que ele está vivo. Por favor, não brinque comigo. Eu estou tentando salvar a sua vida. Vai saber o que fazer quando ele estiver na sua frente. E comprovar que eu não estou te enganando. E agora, se realmente se preocupa com o bem-estar dessa mocinha, tem muitas coisas que você precisa saber. A Ana Lúcia é o motivo pelo qual o Marcelo fingiu a própria morte. E a garota está correndo perigo. Eu não entendo. Por que o Marcelo iria querer fazer mal a ela? Ele se fez passar por morto. Porque esse infeliz não mandou acabar apenas com a Gina. Já tinha feito isso com outras pessoas. Simplesmente, os caminhos foram se fechando. E ele decidiu fingir a própria morte. Mas isso é impossível. O Marcelo entrou na vida da Ana Lúcia, se fazendo passar por um inofensivo taxista. Ela acha que ele se chama Santiago Garcia. E, logicamente, ela ignora a verdadeira identidade dele. Porque nesses 3 anos, ele tem se dedicado a ficar perto dela. Fez com que ela se apaixonasse de tal modo que a mantém comendo na palma da mão. Só ele sabe onde essa moça está. Ninguém mais. Ele a mantém escondida de todo mundo. Por quê? Por dinheiro. Ele está esperando o momento oportuno para se aproximar dos Álvares de Castilho para extorquí-los. Vai entregar a Ana Lúcia, viva ou morta, isso é o de menos. Mas vai fazer isso até deixar essa família completamente arruinada. O Marcelo era uma boa pessoa. Ele seria incapaz de todas essas coisas que o senhor está dizendo. Eu não sei por que eu continuo falando dele. Marcelo está morto. O dia em que o vir vivo, vai saber que eu estou dizendo a verdade. Então preste muita atenção no que eu estou dizendo. Se chegar a se encontrar com ele, o Marcelo vai fingir ter perdido a memória. Essa é a história dele. E pelo seu próprio bem, não acredite nisso. Esse sujeito é muito esperto para mentir. Olha. Pegue isso, rapaz. Para quê? Para você poder se defender.
O Marcelo vai se aproveitar de qualquer descuido seu para acabar com a sua vida. Anda, pega logo. Eu não ofereci nada para beber. O que você quer? Um uísque com gelo. Pronto, aqui está. Obrigado. Era isso que você fazia quando eu te conheci. Você tinha uma agência de investigação particular de muito prestígio. Então o Marcelo era mesmo um detetive? Era, sim. E muito bom, por sinal. O Marcelo que eu conheci era um homem que te dava esperança. Que trabalhava pelo bem dos outros e pela justiça. Que curioso, Ramiro. Você é a primeira pessoa que não me diz que o Marcelo era um assassino sem piedade. Por que ficou calado? Porque eu não posso ter me enganado tanto com você. Eu não te acho capaz de tanta maldade. E você? Do que é capaz? Por que razão ele quer acabar comigo? Porque ele acha que você está muito perto da Ana Lúcia. E não está enganado. O Ramiro Fontes não quer que, por motivo algum, essa garota apareça. Não é conveniente. Eu continuo sem entender. Em que eu posso atrapalhar? O que ele tem contra a Ana Lúcia? O Ramiro está planejando se casar com uma das irmãs dela. E o problema é que assim que essa família tiver provas de que a Ana Lúcia está viva, ela vai herdar toda a fortuna. Sim, querem compensá-la pelo tempo que esteve longe deles. E ele não está disposto a perder toda essa fortuna, toda essa herança. Estamos falando de um homem ambicioso, Santiago, sem escrúpulos. E se chegar a encontrar a Ana Lúcia, pode fazer muito mal a ela. Me ajude a protegê-la. Você já viu do que esse sujeito é capaz? Já encontrou com pessoas que trabalham para ele? Tenho certeza de que o que aconteceu com a senhorita Jennifer também foi trabalho dele. Ele a empurrou? Estamos falando de um assassino, Santiago. E se você chegar a encontrá-lo, ele vai se aproveitar da sua amnésia. E também vai fingir ser um grande amigo seu. Então ele sabe que eu perdi a memória. Escute bem, por favor. Não cometa o erro de confiar nele. E se puder, acabe com a vida dele na primeira oportunidade. Eu tô há 3 anos tentando inutilmente lembrar do meu passado. Mas eu vou confessar uma coisa, Ramiro. Uma coisa que eu ainda não disse pra ninguém. Fala. Tô ouvindo. Ultimamente, eu tenho tido algumas lembranças. Que tipo de lembranças? Têm sido muito rápidas. A primeira delas foi de repente, ao abrir um perfume. Eu lembrei da minha esposa, a Ana Letícia. Lembrei da primeira vez que eu percebi aquele aroma na pele dela. E naquele instante eu soube de tudo que ela significava para mim. Eu lembrei do imenso amor que havia entre nós dois. Você a amava mais do que a qualquer pessoa nesse mundo. A Ana Letícia era tudo para você. É, a última lembrança que eu tive não foi tão agradável. Aconteceu enquanto eu estava segurando uma arma nas minhas mãos.
E o que estava fazendo com uma arma? Eu arranquei ela de um miserável que tentou atirar em mim. Por quê? Eu não sei. Me diz você. Eu saiba, você não tinha inimigos, Marcelo. Eu tenho, Ramiro. Sendo detetive ou não, eu suponho que o trabalho que o Marcelo tinha acabou destruindo muitas vidas. O Marcelo que eu pensei conhecer salvava vidas. Acha mesmo que ele é assim? Não. Eu não tenho mais certeza de nada. Essa última lembrança me perturbou demais, Ramiro. Eu estava lá. O Marcelo estava lá. De frente para um homem. E eu tirei a vida dele a sangue frio. Não se aproxime de mim, Marcelo. E eu exijo que você comece a falar a verdade. Eu não posso acreditar que tenha fingido a sua morte sem se importar com a dor que provocou em todos nós. Você vai atirar? Você era meu amigo. Você era meu irmão. Espera mesmo que eu acredite nessa mentira? Eu sei que você está escondendo a Ana Lúcia. E eu quero que você me leve agora mesmo até ela. Eu estava esperando o momento que você falaria dela. Eu não vou permitir que você a machuque. Eu não estou te reconhecendo. Eu não sei mais quem você é. Não se aproxime de mim. Não me obrigue a dar um tiro em você. Atira se quiser. Atira! Mas antes, deveria confirmar se essa arma está com balas. Tá esperando o quê, Ramiro? Não vai comprovar o que eu tô dizendo? Em que momento você tirou as balas dessa pistola? Isso não importa. O fato é que eu tirei. Eu não acredito. Com certeza eu teria percebido. É muito fácil descobrir isso. Só tem que apertar o gatilho. Atira. Marcelo, por favor, não me obrigue a fazer isso. Eu não quero machucar você. Você tá perdendo tempo, Ramiro. Não imagina com que facilidade eu poderia pegar essa arma e usá-la contra você. Não se aproxime! Atira! Eu não posso. Eu não posso. Não entendo por que você está tão abalado. Porque para mim a nossa amizade significou alguma coisa. E agora você fica me olhando com toda essa frieza, como se não se importasse com a minha vida. Tem razão. A sua vida não me importa. E sabe por quê? Porque eu não consigo me lembrar dessa grande amizade que você tanto fala. Eu te olho e nem sei quem você é. Mas acima de tudo, tenho certeza de que você está mentindo. Você não me disse a verdade. Quem está mentindo é você, Marcelo. Por que tanta insistência em fingir que perdeu a memória? Porque essa é a verdade. Porque eu não me lembro de nada. Porque nesse momento, eu me desconheço. Eu sou um completo estranho para mim mesmo. E eu me sinto miserável, Ramiro. Não posso acreditar que durante tanto tempo eu fiquei desesperado para recuperar a memória. E agora, eu não sei mais se eu quero continuar lembrando. Eu juro que eu não quero me lembrar de mais nada. Você vai atirar em mim? Por que, Marcelo? Por que vai fazer isso? Eu tinha uma vida muito tranquila, Ramiro. Uma mulher que me amava com todo o coração e eu... Eu tinha certeza de que a amava com todas as minhas forças. Até que eu descobri que ela nunca foi a mulher com quem eu sonhei. Assim que eu vi o rosto da minha esposa, da Ana Letícia, eu entendi a mentira. Eu entendi a armadilha da minha mente na qual eu caí sem me dar conta. Mas sabe de uma coisa? Eu gostava dessa outra vida, a do Santiago Garcia. E eu mesmo estraguei ela. Eu era um simples taxista, Ramiro. Só tinha que lutar contra o trânsito da cidade. E agora eu estou há 4 malditos dias me protegendo de assassinos que me perseguem para poder me apagar. Essa era a vida do Marcelo Salvaterra e agora é a minha. Mesmo que eu não queira e ainda que eu renegue. E como Marcelo, eu tenho que segurar essa arma entre as minhas mãos e decidir se eu atiro ou deixo você viver.
Eu confesso que eu não sei qual é a decisão correta. Eu não sei mais o que é certo, o que é errado. Essa é a ironia de tudo isso, Ramiro. Finalmente eu encontrei o meu passado e me sinto mais perdido do que nunca. Tá bem, tá bem. Eu acredito que você perdeu a memória nesse acidente, Marcelo. A essa altura, não me importa se você acredita ou não. Mas pra mim, sim. É você quem tá no controle. Sou eu que estou arriscando a vida ao confiar em você. Não faz isso. Seria um erro. Nesse momento, nem sequer eu mesmo posso confiar em mim. O Marcelo é um sujeito desprezível. Por que não consegue lembrar dele da mesma forma que eu me lembro? Por quê? Você não está sendo objetivo. Eu acho que é um grande erro formar uma opinião usando só fragmentos de uma vida que ainda não está clara na sua memória. Eu não preciso saber. Eu não quero saber mais. Você só teve duas lembranças do seu passado, Marcelo. Da Ana Letícia e deste homem em quem você diz ter atirado. É impossível que só com duas lembranças você possa formar uma ideia completa de toda a sua vida. Ainda há muitas coisas que você precisa descobrir do Marcelo Salvaterra. Pra mim, ele nunca foi um homem desprezível, como você diz. Muito pelo contrário. Eu admirava você, Marcelo. Por favor, me dá uma oportunidade. Me dá uma oportunidade como seu amigo e eu vou ajudar você a descobrir o homem que realmente você foi. Por favor, confie em mim. Por favor, Marcelo. Sé que se puede, se puede. Não, Marcelo. Eu não acho que você vai ter coragem de atirar em mim. Eu já fiz isso, Ramiro. E sabe por quê? Sabe por que fez isso? Eu atirei num homem. O que importa o motivo? Mas é claro que importa. Disso você não consegue se lembrar. Eu tenho certeza de que você... De que o Marcelo se viu obrigado a agir do jeito que agiu. Talvez estivesse enfrentando um criminoso. Eu sou um criminoso? Será que você não entende? Espera, Marcelo. Por favor, vamos tentar nos acalmar. Me diz o que você consegue se lembrar daquele momento. Eu estava discutindo com essa pessoa que supostamente tinha me traído. E eu estava profundamente irritado com ela. E o que mais? Tinha outro homem. Era um amigo do Marcelo e estava em perigo. Viu só? Tá vendo? Você salvou a vida dessa pessoa. É, pode ser. Mas também tinha um menino, Ramiro. O menino que, por minha culpa, perdeu o pai. É só disso que eu consigo me lembrar. Não tem mais nada na minha memória. E você, Ramiro? Enquanto já atirou? Do que você está falando? Em ninguém, nunca. Acredite ou não, hoje foi a primeira vez que eu segurei uma pistola. Eu nunca tinha feito isso. E se alguém tivesse me dito que seria contra você, eu jamais teria acreditado. Bom, talvez você seja desses caras que não gostam de sujar as mãos. Então deixa eu corrigir a pergunta. Alguma vez você mandou acabar com alguém, Ramiro? Mas é claro que não. Você está me vendo de uma maneira errada. Eu não sou a pessoa que você pensa, Marcelo. Então vamos falar de Jennifer Corbalan. Então dela você lembra? Não, eu não consigo me lembrar dela. Mas sim, eu gostaria de encontrar na minha memória quem ela foi e que papel teve na minha vida. Porque talvez assim eu pudesse entender o porquê da morte dela. Pelo que eu soube, aquilo se tratou de um acidente. Eu estava lá, Ramiro. O quê? Eu a encontrei em frente ao edifício em construção depois que ela caiu no vazio. Eu a segurei nos meus braços enquanto ela parava de respirar. Ela abriu os olhos e me olhou profundamente. Me reconheceu. A Jennifer foi a primeira pessoa a me chamar pelo meu verdadeiro nome. Naquele instante, eu soube finalmente que eu sou o Marcelo Salvaterra.